Fabiano Pires apanha a casa do lado, vem Ademir, Paulinho, vem Tizinho. E a Fabiano Pires vai pra baixo, foi para o Olimpíada em cima do braço direito, vem cá. É o 9-5. Fabiano já passa ali, tá Fabiano com cama, vem Juan. Vamos lá, Juan. Eduardo de Manoel Marqueiro, que vai com ele, vem todo de voltando, vem Pedro agora. É, vamos para a volta.